meninas, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas ao Manual Beli Simples. No vídeo de hoje eu vou mostrar como fazer essas lindas linhas decoradas com corações. Eu amei o resultado e achei super fofo, então quero compartilhar com vocês essas linhas maravilhosas. Acompanhe passo a passo e veja todos os detalhes. Unhas de coração. Com esmalte rosa claro, passe duas camadas na unha do dedo do meio. Em seguida, limpe as laterais. Com esmalte de glitter rosa, passe uma camada na unha. Na unha do dedo anelar, passe duas camadas do esmalte branco. Com o pincel fino número 02 e a tinta rosa chá, faça o coração no meio da unha do dedo anelar. Com o pincel fino número 02 para contorno e a tinta preta, contorne todo o coração. Com o palito de unha e a tinta branca, faça algumas bolinhas no canto da unha do dedo do meio. Com a tinta branca, faça um risquinho no cantinho do coração. Quando todos os desenhos estiverem secos, passe nas unhas uma camada do esmalte base. Finalize com a limpeza, usando palito de unha, algodão e removedor de esmalte. Finalização. E minhas unhas de coração estão prontas. Uma decoração super fofa e romântica. O resultado é lindo, eu amei! Faça suas unhas e deixe elas lindas! Bom, amigas, e esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, clique em gostei e compartilhe esse vídeo. Assim você estará me ajudando na divulgação. Acompanhe o Manual Beli Simples. Novos vídeos toda segunda, quarta e sexta. Muito obrigada pelo seu carinho. Um super beijo e nos vemos no próximo vídeo.